bem-vindos a mais um vídeo sobre xadrez. Neste vídeo vamos ver uma partida minha com o jovem Pedro Afonso. Esta partida ocorreu na fase preliminar do Campeonato Regional Individual Absoluto dos Açores de 2015. Antes de vermos a minha partida, vamos dar uma olhada aqui nas classificações do torneio. Então, na sessão que se disputou ontem à noite, Átila Medeiros ganhou a Cristóvão Almeida, que liderava a classificação com 4 pontos. Nuno Belchior a ganhar a Carlos Corte Real, estamos a falar aqui do filho. Depois o pai, Carlos Alberto Corte Real, a ganhar a partida a António Quental, uma vitória difícil. António Quental é um jogador que tem o ranking mais alto desta fase preliminar. Bruno Nis a empatar a partida com Daniel Arruda, uma partida muito curiosa, porque esta partida é a segunda partida consecutiva que Bruno Nis joga em que consegue promover um peão com cheque, em que ambos os exércitos estão à beira da promoção e Bruno Nis promove com cheque. E já na sessão anterior tinha acontecido a mesma coisa contra Carlos Corte Real. Portanto, isto é um evento que não sucede com muita regularidade e acontece duas vezes consecutivas a Bruno Nis. Sem dúvida, é interessante. Aqui o alemão Matias Funke a perder por falta de comparência com o José Martins. Eu a ganhar o jogo milagrosamente a Pedro Afonso, e é esta partida que nós vamos assistir neste vídeo. E temos também a vitória de Nuno Nascimento sobre a muito jovem Matilde Soares, com quem irei jogar amanhã. E pronto, vamos ver então o meu jogo com o Pedro Afonso. Eu joguei de brancas e abri com G4, o ataque Grob. E Pedro Afonso, apanhado de surpresa, jogou a linha E5. Também há quem jogue D5, ele jogou E5, eu continuo com o bispo para G2. E aqui Pedro Afonso a mostrar o desconhecimento desta abertura e a jogar cavalo F6. Ups, isto é mau, Pedrito. Aqui o mais usual é jogar D5 nesta posição. Aqui depois de cavalo F6, obviamente G5. Quem me ensinou os fundamentos desta abertura foi o mestre internacional Sérgio Rocha. Isto já foi há uns 30 anos. Ele foi muito claro contra cavalo F6, G5. Curiosamente, existe uma partida registada entre dois jogadores com cerca de 1850 pontos de elo, em que as pretas jogaram cavalo F6 e as brancas prosseguiram com o modesto H3 e ganharam a partida. Pronto, mas como diria a Teresa Guilherme, isso agora não interessa nada. Depois de cavalo para F6, G5. E, infelizmente, a única resposta razoável para as pretas é retornar com o cavalo a G8. Por exemplo, cavalo para H5 teria esta linha aqui, D4, cavalo F4, bispo para F4, E para F4, cavalo para F3, e o centro é das brancas. Portanto, com bom critério, Pedro Afonso retorna com o cavalo a G8. E o jogo D3, defendendo o peão em G5. E aqui Pedro continua com o cavalo C6. Era interessante este lance aqui, H6. Ele podia jogar isto nesta jogada ou na outra a seguir. H6 era interessante. Ele jogou cavalo para C6, continua no seu desenvolvimento. E eu aqui jogo cavalo para C3. E ao desenvolver este cavalo, eu estou a castrar, pelo menos por enquanto, o avanço C4, que é temático na Grob. Mas eu, para ser honesto, é a primeira vez que eu jogo em clássicas esta variante com o avanço em G5. Eu estava na dúvida se jogar C4 nesta posição era boa ou não. Aqui Pedro continua com o bispo para C5, portanto ele está a promover um desenvolvimento rápido das suas peças, e faz sentido que o bispo saia rapidamente para que o cavalo possa ir a E7. E o jogo H4. Este lance destina-se a libertar este bispo da defesa do peão em G5. Mas nesta posição aqui, o computador considera melhor o lance profilático A3. Bem, depois de H4, as pretas jogam F6. E isto é perigoso. Isto é perigoso. O melhor que ele tinha aqui era prosseguir o desenvolvimento com o cavalo de G para E7. Pegamos F6, eu jogo cavalo para E4, talvez fosse ligeiramente melhor cavalo para D5, não tenho a certeza. Mas para já, cavalo E4, estou a atacar uma peça e estou a reforçar a pressão sobre a casa F6. Aqui Pedro leva o seu bispo a B6, eu jogo C4, ok, acabei mesmo por jogar C4, agora o cavalo não pode ser expulso. Com o lance D5, a única maneira de expulsar o cavalo aqui é com F5. Aqui as pretas jogam D6, isto é mais correto do que o avanço F5 nesta posição. Bem jogado, D6. Eu desenvolvo o bispo para D2 e
Aqui Pedro joga bispo D7. Aqui sim já era bom jogar F5. Provavelmente com esta linha aqui, cavalo para D3. E não cavalo para C3. Eu prefiro cavalo para D3. Mas aqui nesta posição, se as pretas jogam F4, eu torno a meter o cavalo em E4. E agora tenho sempre uma peça em E4. Não há como tirar a peça de E4. Bem, mas isto não foi jogado. Foi jogado bispo para D7. E eu nesta posição jogo cavalo para H3. E com este lance de cavalo já estou a mostrar claramente que quero jogar o lance F4. Mas só que isso é má geneira. Bem, vamos ver a partida. Depois de cavalo para H3, Pedro joga dama E7. Mas o Pedro tinha lances melhores, que mantinham a igualdade. Este lance que ele fez dama E7 é ligeiramente vantajoso para mim. Ele tinha lances muito bons. Por exemplo, F5 era um deles. Outro era dama C8, fazendo pressão sobre o cavalo em H3. E havia também H6, que acabou por ser jogado mais tarde. Então, depois de dama E7, eu jogo torre para F1. Cá está, eu estou a planear o avanço F4, mas este avanço é fraquinho, como iremos ver mais à frente. Aqui as pretas rocam e cada vez está mais difícil de fazer alguma coisa contra a posição. O Pedro defende-se muito bem, realmente. Eu jogo aqui bispo para C3. Este avanço é muito duvidoso. O objetivo disto, bem, primeiro estava a tentar mitigar a hipótese das pretas colocarem o cavalo em D4. E o segundo objetivo é tentar criar um fantasma de pregagem sobre a casa em F6, mas isto não resulta. E nesta posição, depois das pretas fazerem o grande roque, a estratégia correta era eu abdicar do roque e enverdar por um ataque na ala de dama com B4. Esta ideia passou-me pela cabeça, mas depois considerei melhor e ocorreu-me que seria mais seguro deixarem aberto a hipótese de eu próprio fazer grande roque. Além disso, uma abertura que inicia com G4, penso eu que o espírito da abertura é atacar na ala de rei. Eu quis seguir esse espírito. Bem, depois de bispo para C3, tivemos H6. Muito bem. Eu aqui executo um blunder, F4. É o seguinte, a abertura da coluna H é mais vantajosa para as pretas do que irá ser a abertura da coluna F para mim. E nós vamos ter a oportunidade de constatar isso. Nesta posição, se eu jogasse outra vez torre H1, o jogo ainda estaria razoável para mim. Agora, depois de F4, isto já começa a ficar bastante mal. Aqui, Pedro jogou corretamente, H por G5. Eu também faço o melhor lance, F por G5. E aqui, Pedro ganha um peão. E está a ameaçar a ganhar uma peça em H3. Eu aqui troco de peões. Por enquanto, a dama está atacada e as pretas não podem tomar em H3. Mas aqui o melhor não era G por F6, mais uma vez, era ter regressado com a torre para H1, garantindo assim a defesa desta peça. Então joguei G por F6 e depois de G por F6 eu jogo cavalo para G1, uma vez que estava na iminência de perder a peça. O melhor aqui nesta posição, segundo o computador, era a torre para F3. Eu considerei esta jogada, mas não me estava a aliciar esta resposta. Claro que depois podia levar a torre a G3, mas depois de cavalo a H6 não gostei nada disto. Sendo assim, joguei cavalo para G1. Aqui Pedro joga torre para G4, atacando o meu bispo em G2. E esta ideia de atacar o bispo em G2 é correta, mas seria feita de uma forma muito mais ativa se tivesse sido atacado com a dama. Depois de torre para G4, eu cometo um blunder, outro blunder, eu jogo bispo para H3. Isto é uma grande asneira. E porquê é que eu faço isto? Porque eu pura e simplesmente esqueci-me completamente que este bispo aqui controla a casa de 1. Eu estou a jogar como se este bispo não estivesse aqui ou como se esta diagonal estivesse obstruída. Eu pura e simplesmente esqueci-me daquele bispo. Então, eu nesta posição, eu devia ter jogado era C5, eliminando aquele bispo, ou pelo menos tapando a ação do bispo. Aqui bispo para H3, um erro grave, e obviamente que as negras tomam em G1. E eu nesta posição eu estou convencido que estou a enganá-lo, porque eu agora penso, ok, eu jogo bispo por D7 check, livrando-me do bispo, e depois ganho a torre. Então, eu joguei bispo por D7 check, só que Pedro Afonso está uma jogada à minha frente. Ele joga a dama por D7, e eu tomo a torre. Fiquei todo contente quando eu vi este lance aqui. Fiquei siderado, eu tinha-me esquecido completamente desta peça. Ok, tenho uma peça a menos, e agora? E agora jogo dama para B3.
teria sido mais cauteloso aqui jogar rei para D2, evitando que as negras coloquem o bispo em E3. E também A4 também seria um lance a considerar nesta posição. Mas eu quero ativar a minha dama e quero fazer a grande roque o mais rápido possível. Então jogo dama para B3. Aqui Pedro joga o bispo para B6 outra vez, mas teria sido mais tenaz jogar bispo E3, impedindo-me assim de rocar. Não foi isso que ele jogou o bispo para B6. E eu faço roque. Faço roque. O software considera esta jogada como sendo a segunda melhor opção, sendo que a primeira opção não me agrada nada. É um sacrifício de peão em C5, com esta linha aqui. Bispo por C5, cavalo por C5, D por C5. Dama C4, B6, depois então grande roque. Isto não me agrada. Então eu faço o grande roque. E nesta posição o Pedro Afonso joga bispo para A5. Eu aproveito que o bispo abandonou o controle da casa G1 e jogo torre para G1. A máquina considera que trocar em A5 teria sido mais vantajoso, mas eu sinto-me mais confortável com mais peças no tabuleiro. E este lance torre para G1 traz água no bico. Eu já estou a pensar em combinações com um eventual avanço deste peão aqui, o que na realidade irá acontecer mais tarde. E nesta posição as petas trocam o bispo em C3. Eu jogo B por C3. Havia três maneiras de tomar o bispo. O computador considera esta como a segunda melhor e prefere tomar de cavalo para o cavalo não ficar exposto a este avanço aqui depois de D5. No entanto, eu pensei bem nisto e eu tomo de peão por dois motivos. Primeiro, porque abre esta coluna aqui, dando a hipótese de uma eventual colaboração desta torre num ataque ao roque preto. A outra questão é que o peão em C3 controla duas casas para o cavalo de C6 entrar. E foram estes os motivos pelos quais eu tomei de peão. Aqui tivemos cavalo A5 e teria sido superior, em vez de cavalo A5, jogar imediatamente F5. Depois de cavalo A5, eu jogo dama para B4. E se as negras defenderem o cavalo com o avanço B6, enfraquecem bastante as casas em redor do rei preto. E Pedro Afonso joga cavalo C6. Este lance é um pouco passivo. O Pedro tinha aqui uma jogada agressiva que consistia em ignorar este ataque aqui e jogar dama H3. E se eu tomasse o cavalo, levava um duplo aqui. Era melhor ter feito isto. Ele não deve ter visto esta linha. Jogou cavalo para C6. E eu torno a colocar a dama em B3 e pode ser que as pretas joguem outra vez cavalo A5 e isto dar um empate. E eu saio daqui todo contente. Só que, claro que Pedro não quer empatar. E joga F5, que é o lance correto. Eu jogo C5, que é um lance errado. Correto nesta posição era cavalo para D2. Só que esse lance é muito passivo. Eu tenho uma teoria que é, ou abandono, ou vou tentar baralhar o meu adversário o mais possível. E a teoria resultou nesta partida. Então, sendo assim, eu aqui jogo C5. Pedro aqui joga cavalo para H6. E ele devia ter trocado, porque a linha das trocas é muito vantajosa para as pretas. F por E4, torre por G8, E por D3, E por D3, D por C5. Portanto, ele não trocou, jogou cavalo para H6. E eu aqui jogo o cavalo para F6, atacando a dama preta. E eu não tenho nenhum plano concreto por trás deste lance, mas pelo menos ataca a dama. Talvez depois leve o cavalo a D5, onde fica mais centrado, ou talvez antes com a torre em G6, depende do que é que o meu adversário joga. Ele aqui retribui o ataque com cavalo A5. Isto não é grande coisa. Teria sido muito mais forte dama para E7. Ele aqui joga cavalo para A5 e eu jogo dama D5. Este não era o melhor lance. O melhor lance era tornar a jogar dama B4 com esperança de empatar. Mas eu joguei dama para D5. E com este lance, eu lanço uma ratoeira ao meu adversário. E o meu adversário joga C6 e cai na ratoeira. Nesta posição, se vocês quiserem parar o vídeo para pensar qual é o melhor lance, parem agora. Ok, se vocês encontraram dama H1, parabéns. E foi com base nesta ideia que eu joguei dama para D5. Agora, as pretas não têm como salvar o cavalo em H6. Pedro Afonso joga dama para E6. Jogo dama por H6.
Só que Pedro Afonso tem isto, dama por A2. A recuperação da peça tem um custo posicional muito elevado. Eu aqui faço o único lance que salva as coisas por enquanto. Rei para D1, dama B1 cheque. Aqui era superior dama A1 cheque com esta linha aqui. Mas Pedro Afonso chegou dama B1 cheque. Eu interponho a dama. Pedro troca de damas. E isto agora está bastante feio para mim. Cavalo B3 cheque. E com este duplo, Pedro consegue tomar o peão em C5 sem danificar a sua estrutura de peões. Depois de rei para C2, cavalo por C5. E eu aqui jogo cavalo para G8. Qual é a ameaça? Eu estou a ameaçar um duplo aqui. Pedro joga torre E8 para defender o duplo, mas ficava muito mais defendido com F4. Era melhor. E depois de cavalo para G8, torre para E8. Eu jogo torre para G7. Continuo a ameaçar o mesmo duplo. E Pedro faz a melhor resposta aqui. Cavalo para E6, atacando uma torre. E eu regresso com a torre a G1, uma vez que a torre já nada está a fazer em G7. Mas era melhor ter jogado esta variante aqui. Torre E7. Torre por E7. Repare-se que aqui, torre por G8. Eu jogo torre por E6. Rei D7. Torre F6. F4. Torre F7 cheque. Rei C8. Torre F6. Levando provavelmente a um empate, não tenho a certeza. Portanto, aqui depois de torre E7, seguir-se-ia cavalo por E7 cheque, rei para D7, cavalo por F5. Este era o melhor lance, era ter levado a torre E7 nesta posição. Mas eu joguei foi a torre para E1. As pretas aqui jogam E4 e isto perde um peão. Embora eu tenha sido um nabo e não consegui ganhar o peão, mas isto perde um peão. Nesta posição era melhor jogar rei para C7. E4. Eu jogo cavalo para F6. E a minha ideia de dar um duplo e ganhar um peão está correta. Só que isto eu fui mesmo tolo. Eu devia ter trocado primeiro os peões. D para E4, F para E4 e então cavalo F6. Eu descurei completamente que ao dar o duplo, o meu adversário troca com cheque aqui. É por D3, cheque. Completamente. É por D3. Torre por F8. Eu aqui sei que tenho o jogo perdido, mas vou lutar. Ainda bem que eu continuei a lutar. Cavalo para G8. A5. Os peões passados devem se empurrar para a frente. Torre para G6. A4. Aqui era muito bem jogado F4. Pedro jogou A4. E eu vou tentar enganar o meu adversário. Tentar ganhar o cavalo em E6. Cavalo E7 cheque. Mas isto é puramente especulativo. O melhor que eu tinha a fazer aqui nesta posição era de trocar de cavalos. Cavalo E7 cheque. Claro que Pedro Afonso não cai na ratoeira. Joga rei para D7. Não só defende o cavalo dele, como ataca o meu ao mesmo tempo. Eu aqui tenho que levar o cavalo a G8. É o único caminho que eu tenho para conseguir tirar o cavalo dali. Pedro Afonso joga F4. E eu, neste momento, como não consigo enfiar barretes ao meu adversário, eu tenho que recuar com o cavalo muito rapidamente para bloquear o peão preto. E então eu inicio essa manobra imediatamente com o cavalo para F6, cheque, rei E7, cavalo E4 e o cavalo vai a tempo de bloquear o peão. As pretas jogam F3 e eu bloqueio o peão com o cavalo para F2, que é a única forma de lidar com este peão passado, é bloqueando-o. Aqui Pedro Afonso joga cavalo para F4. Há uma linha muito bonita aqui que ele não viu. Que era torre H8, ameaçando vir cá abaixo e ganhar o cavalo. E depois de torre para G3, torre H2, de igual forma, torre por F3, cavalo para G5, atacando uma torre. A torre tem que se manter nesta coluna. Torre F4, cavalo H3, ganha uma peça, porque este cavalo não pode sair. Bom, não tivemos torre H8, mas sim cavalo F4. E o jogo torre para G3, que ameaça tomar o peão em F3. Pedro Afonso defende-se com cavalo para H5, destapando a ação da torre, mas era um pouco melhor jogar isto aqui. Cavalo para E2. Porque eu aqui, o melhor lance aqui é dar o cheque em E7. Claro que o rei não se desvia, senão perdia o peão.
em B7, então aqui provavelmente Pedro Afonso taparia. E depois torre E8 ameaçado de entrar com a torre por trás dos peões. B5. Isto era melhor. Bem, Pedro não jogou nada disto. Pedro jogou foi cavalo H5 para defender o peão. E eu jogo torre para G4. O computador encontra aqui uma linha um pouquinho melhor do que isto, que é torre para G5, com esta continuação provável aqui, cavalo para F6, torre A5, B5, C4, torre E8, C por B5, C por B5, torre por B5, rei D7. Não foi isto que eu joguei. Depois de cavalo A5, joguei torre para G4. Aqui Pedro Afonso avança A3. Isto é muito prematuro. Este avanço é muito prematuro. Nesta posição, B5 teria evitado o desfecho que a partida teve. Aqui A3 já é muito fraco porque o peão não tem suporte. Segue-se torre A4. E este lance tem duas ameaças. Portanto, uma delas é tomar o peão em A3 e a outra é levar a torre A7, fazendo muita pressão sobre o peão em B7 e praticamente forçando a torre preta a ir a B8, obrigando a torre preta a ficar numa posição defensiva. Outra forma de lidar com a posição aqui, em vez de torre A4, era rei para B3, também seria interessante. Eu joguei torre para A4 e as pretas jogam torre para G8. Este lance desperdiça muito a vantagem negra. O Pedro ganharia facilmente a partida com esta linha. Querem ver? Rei para F6, desimpedindo a coluna E. Torre por A3. Torre E8. Já está a ameaçar ganhar o cavalo. Rei para B3. Torre E2. Cavalo para D1. F2. Torre A8. Cavalo F4. Claro que nesta posição as pretas não podem fazer dano por causa de torre F8 cheque. Então aqui Pedro provavelmente teria que jogar cavalo para F4, bloqueando a coluna, evitando a tal ida da torre F8. E aqui torre F8 cheque, rei para G5 e a coluna está bloqueada. Torre E8 cheque, rei F5, torre F8 cheque, rei G4, torre E8 cheque, rei F3. E aqui este lance força finalmente o meu sacrifício, o cavalo para F2. Esta era a forma que Pedro tinha para ganhar a partida. Ele não jogou nada disto, não jogou rei F6, jogou torre para G8. Eu jogo rei para D2. Este lance é mesmo necessário para salvar o cavalo. Se eu nesta posição jogo, por exemplo, torre por A3, isto seria um blunder por causa de torre por G2. O cavalo não tem como fugir. Portanto, eu nesta posição tenho que aproximar o rei do cavalo. Rei para D2. Pedro joga cavalo F6. Ele teria ficado melhor com D5. Jogou cavalo para F6. Eu jogo C4. Eu não quero que o cavalo negro entre em D5. Era melhor, em vez disto, era melhor ter tomado em A3 já. No entanto, em qualquer uma das duas linhas, a minha torre deixa de ter acesso a esta casa aqui. Isto é um pormenor importante. Então, depois de C4, como a minha torre já não tem acesso a G4, Pedro Afonso joga cavalo para G4. A ideia é sempre desalojar o meu cavalo da casa para onde o peão quer avançar. Eu sei que a torre e o peão, sem o apoio do rei, não conseguem fazer nada. Por isso, eu troquei os cavalos. Cavalo por G4, torre por G4 e o jogo de rei para E3. Era mais meticulosa esta variante aqui. Torre por A3. E depois de torre F4, rei E1. F6, rei F2. Mas pronto, eu joguei não tão meticulosamente, mas rei para E3. Pedro Afonso a jogar torre para G3. E havia aqui um lance de outra galáxia, completamente de outra galáxia, que ganha a partida, que é o incrível torre F4. E aqui, rei F2. Obviamente que eu não posso tomar a torre em F4, porque senão o peão vai à dama. Então aqui eu sou obrigada a bloquear o peão. Rei F2. Mas depois existe este lance aqui, D5, aproveitando-se da pregagem do meu peão. E o melhor lance que eu tinha aqui a fazer era a torre por A3. E
depois D por C4, D por C4, torre por C4, torre A7, torre B4, rei por F3 e as pretas ganham facilmente este final. Nesta posição, Pedro Afonso não jogou torre F4 nem nada que se pareça. Jogou torre para G3. Jogo torre por A3. E agora este peão aqui está seguro. Isto é muito importante que este peão aqui esteja defendido. Vamos imaginar que eu não jogava isto. Fazia aqui um lance idiota. Vamos fazer um lance idiota só para ver a ameaça que as pretas estavam a criar. Vamos supor que eu jogo torre A5. O lance não faz nada. Então a ameaça é F2 cheque. Rei por F2. Torre por D3. E nesta posição eu tenho o jogo irremediavelmente perdido. Portanto, era fundamental que eu defendesse o peão com torre por A3. Pedro Afonso começa a tentar trazer o seu rei para a batalha, porque ele sabe que a torre e o peão sozinhos nada conseguem fazer. Rei A6. Rei F2, atacando a torre. Torre para H3. Torre B3, fazendo pressão sobre B7. E aqui o meu adversário joga B5. Isto é muito mau mesmo. O Pedro ainda tinha hipótese de ganhar com esta linha aqui. Torre H7. E depois de rei por F3, rei A5. Mas B5 é uma desgraça. Depois de B5, C por B5, C por B5. O computador indica que muito melhor seria avançar. Dava mais esperança às pretas do que tomar. Pedro Afonso toma. Eu jogo torre por B5. Ele joga D5 e eu jogo D4, retirando esta casa ao rei preto. A torre B4, vedando o acesso do rei à zona inferior do tabuleiro, também conseguem empatar. Esqueci de mencionar este pormenor, portanto, este lance aqui é para tentar empatar. E Pedro Afonso joga rei F5, eram mais ambiciosos estes lances aqui, torre H4 ou rei para D6. Joga rei para F5, eu tomo. Torre por D5 cheque, rei F4. E nesta posição, valeu-me os estudos recentes que tenho feito sobre finais de torres. E só há um lance que empata aqui, que é este, torre para D8. Esta é a técnica mais eficaz para empatar. Consiste em dar cheques ao rei preto por trás, fazendo com que ele se esconda na casa de promoção. Neste caso, ele nem sequer tem onde se esconder. Ele simplesmente tem que andar de um lado para o outro a fugir dos cheques. Se eventualmente o rei preto começar a andar na direção da torre, a torre que vem buscar este peão aqui. E está empatado. Aqui ele joga a torre H2 cheque. E eu jogo rei para G1. E agora o resultado da partida depende da argúcia das pretas. Se as pretas jogarem bem, empatam. Se jogarem mal, eu ganho. E Pedro Afonso comete um blunder. F2 cheque. E eu ganho o jogo. Para empatar, as pretas só precisavam manter a torre na segunda linha. Por exemplo, torre G2 cheque ou torre B2 estava empatado. Agora com F2 cheque, a vitória sorri-me. Rei por H2. As pretas fazem dama. Mas nesta posição era mais teimoso promover a cavalo, porque é com cheque. Ok. Mas não. Pedro Afonso engana-se, promove a dama. Só que ele promove a dama, mas não me dá cheque. E eu tenho torre F8 cheque. Depois de rei E4, torre por F1. Rei toma peão. E daqui para a frente, o Pedro Afonso obrigou-me a fazer mais alguns 40 lances para lhe dar o mate de rei e torre. O Pedro Afonso podia ter abandonado nesta posição, mas provavelmente ele não acreditava que eu sabia dar mate de rei e torre. E obrigou-me a ir atrás do rei dele durante pá, umas 40 jogadas. Portanto, estamos no lance 65 ou 64 e a partida acabou no lance 64. Eu vou mostrar aqui muito rapidamente como é que se dá a mate de rei e torre, porque pode haver algum principiante a assistir este vídeo e isto é bastante didático. Eu não vou comentar, vou só fazer um comentário ao outro quando for necessário. Vamos lá então ver como é que se dá a mate de rei e torre. A torre vai restringir os movimentos. Há um pormenor aqui muito importante, que é quando nós queremos dar mate de rei e torre, nós nunca pomos o nosso rei em frente do rei adversário. Nós esperamos para que ele seja obrigado a pôr o rei dele em frente ao nosso. Quando o rei dele está em frente ao nosso, nós damos um cheque, ele tem que andar para trás. Então vamos ver, aqui eu não vou pôr o meu rei em frente ao dele. Vou jogar a torre para o lado oposto do tabuleiro.
E ele, lógico que ele não quer meter o rei dele em frente ao meu, porque senão eu dou cheque, ele tem que andar para trás. Então ele vai fugir. Eu vou atrás. O princípio é sempre este. Viram? Fugi. Agora aqui, eu não quero afastar-me dele, mas também não quero meter o rei à frente dele. Então eu faço um lance de espera, muito importante. Um lance de espera. E ele foge. Eu vou atrás. E ele foge. Eu vou atrás e agora ele não pode andar mais para cima, tem que pôr o rei dele em frente ao meu. Pumba. E agora aqui, cheque. Ele tem que ir para trás. Quando ele vai para trás, eu não vou meter o meu rei em frente ao dele. Meto ao lado. E ele vai fugir. Viram o lance de espera? Isto é muito fácil. Agora cheque. Tem que andar para trás. Não meto o meu rei à frente. Meto ao lado. Agora fujo. Lance de espera. Viram? Ele foge. Ups, acabou o tabuleiro. Mete em frente. Cheque. Anda para trás. Agora foge. Ele aqui faz isto para me baralhar. Eu faço um lance de espera. Lá vai ele outra vez. E pronto. Ele é obrigado a pôr o rei dele em frente ao meu. O tabuleiro acabou. Cheque mate. Deixo-vos aqui com os emparelhamentos para a sexta e última sessão desta fase preliminar do Campeonato Regional Individual Absoluto dos Açores de 2015. Sessão esta que será disputada na Biblioteca e Arquivo Regional de Ponta Delgada às 19h30. Fiquem atentos a mais publicações sobre xadrez. Até à próxima.